Infelizmente, uma notícia triste. Tá lembrado do Crocodilo Dundee, os anos 1980, 1990, toda uma geração marcada. O Mark Bloom faleceu. Fala galera, infelizmente mais uma notícia triste em meio a esse coronavírus. Morreu nessa quinta-feira o ator norte-americano Mark Bloom. Quem foi ele? Muita gente das décadas de 1980, 1990 foram marcados. Ele ficou conhecido por seus papéis nos filmes Procura-se Sam Desesperadamente, em 1985, e Crocodilo Dundee, 1986. Claro, esse aí marcou toda uma geração. Mas ele também fez Encontro às Escuras, em 1987, e de acordo com a imprensa internacional, Bloom, de 69 anos, faleceu por complicações devido ao coronavírus, a Covid-19. Infelizmente, o agente do ator confirmou a morte devido ao coronavírus ao site TMZ e também ao jornal The Independent. Recentemente, Bloom estrelou uma série na Netflix, You Come Sir Money. O ator também fez uma longa carreira no teatro, trabalhando em diversas peças na Broadway. Mas, claro, muita gente, mundo afora, os brasileiros, claro, marcaram ele como o Crocodilo Dundee. Muita gente é fã, muita gente com certeza ficou um pouco triste, mas aí vale o alerta. Mais uma perda pelo coronavírus. Vale a pena ainda, gente, vale a pena insistir, peçam para seus avós, peçam para seus pais, muita gente que foi marcada pelo Mark Bloom na época do Crocodilo Dundee. Fiquem em casa, é hora da gente se unir como brasileiro para a gente rir muito, muito tempo ainda. Curte, comenta, uma grande saudade, bloco social.